E aí, pessoal, tudo beleza? Pessoal, hoje vou fazer minha primeira gameplay do Hazard OPS, Ops, sei lá. Então eu vou achar uma sala bem legal pra vocês aí, pra vocês verem, ó, o jogo. Quero ver se eu acho uma daquelas de fases lá que tem que matar uma bruxa lá, sei lá, que já tem um... É bem legal, pessoal, vocês vão ver. Então, vamos pro vídeo aí. E aí, pessoal, então tá numa Mercy Killing. Agora... O que que vai rolar, eu não sei. Sei que eu tô entrando. Beleza? Ó. Ah, pelo jeito é matar zumbi. Ainda não consegui achar aquela das deusas lá, mas... Pra primeira gameplay, vamos embora. Uma hora eu tenho que fazer mesmo. Vamos nessa. Carregando aí. Quando carregar aí, a gente volta, pessoal. E vai começar a bagaça. Agora, como? O que? Ah, está vendo essa arma que eu tô F2000 aqui? Eu liberei ela por 3 dias aqui. Agora, ó, o que que é o esquema aqui? Eu não sei. Ó, tô vindo uns... Tá cheio, minha. Ó, os inimigos é o pontinho vermelho lá, tá vendo? Vamos ver aqui. Até agora não achei ninguém. Olha lá, o pontinho vermelho lá. É um zumbizão. Tem que defender aqui. Fica meio preso, parece. Bora. Lembre, barra de espaço, corre. Tá meio fácil ainda. Começo da fase, né? Porra, não tem reabastecimento? Olha o cachorro aqui. Ó, passou o zumbi. É um zumbi, velho. Como que eles passam? Ó, pra ver os caras. Ah, o cara tá arrumando. Arrumaram aqui. É, preso nessa... Esse limite do mapa aqui. Oh, que coisa. Por que eu não tô conseguindo? Cadê a arma? Ah, pessoal, eu descobri um negócio aqui. Só que não sei se vai funcionar. Se eu precisar usar, eu mostro pra vocês. É uma torre. Vou arrumar aqui a parede. São 5 rounds. Oi? Todo mundo preocupado em arrumar aquele negócio. A partir de 800 pontos que você pode comprar. Epa. E vem mais um aí. Meu Deus. Ai, verdade. Chegaram a quebrar. Passou um grandão aqui. Puta que pariu. Porra. Tem que arrumar aqui. Vou
Tomei. Tá que pariu o tamanho do bicho. O que eu achei legal é o modo cooperativo desse jogo aqui. Tem que ficar bem vindo um filho da puta lá. É um cachorro. Eu tô sem munição, cacete! Recuperei munição. Bem, beleza. Eu tinha que... O pessoal passou ali? Não. Mas estão tudo, ó. Tá aberto aqui. Preciso de munição. Ué? Cadê os caras? Ah, eles passaram aqui, ó. Liberou. Opa! Tem que ter 2.000 pontos. E vem bicho aqui. Cadê? Pô, tô falando do ponto vermelho, cadê? Ó, é aqui, pessoal. Ele dá uma bordada no bicho. Mas não tentou muito. Susto. Só matei 4 inimigos. Tem bicho aqui. Pistola, deixa aqui. Ué, o que que eu fiz? Objetivo file. Pontos, estou com 392. Você tem que somar os pontos, senão você não consegue pegar nada, tá vendo? 800 pontos. A altura é... Assusto. Onde que tá esses caras agora? Ah, tô vendo uma luz vermelha aqui. E aí, grande? Pariu. Me fudi bonito. Vai, passa, caralho. E me fudi. Tô morto, tô morrendo. Aê. Vai, me ajuda, mulher. Valeu. Isso que é legal também, eles podem ajudar você a... A melhorar.
Ah, montar a parede dá ponto. Tinha que achar um. Tinha que descartar essa arma. Opa, olha os pontos vermelhos ali. Eu preciso de munição, cara. Onde que eu vou achar munição aqui, meu? É aquele troço grandão que eu vi lá, o que é? Tem umas arminhas. Vamos sair daqui? Pera aí. O que é isso aqui? Granada. Pega logo! Opa, o que que deu? Vamos ver. Mas caiu a sala? Acho que caiu. É, pessoal, vocês viram, bem legal a gameplay. Você tem que defender as bases zumbi, tem que ter a pontuação pra juntar as armas. Agora o nome da sala, qual que era mesmo? Não me lembro. Mas valeu, pessoal. Vamos. Vou fazer mais um gameplay desse jogo aí. E quem achou legal vai baixando aí, tá bom? Tá no site da PlaySport, não esqueçam disso, tá bom? Deixa eu ver se eu acho aqui como que é o nome da sala. Não é nenhuma dessas aqui. É. Mas beleza então. Um abraço, pessoal. Gostou? Dê aquele like, inscreva-se já e compartilhe. Valeu, rapaziada.